Olá, eu sou o Santiago, um jovem vianense que adora a sua cidade, o desporto e a natureza. Sou a mascote oficial de Viana do Castelo, cidade europeia do desporto. Aproveite ao máximo as condições de excelência que o Conselho oferece, seja em pavilhões ou piscinas, na rua ou nos trilhos, na montanha ou no mar. Junta-te a mim e vive da melhor forma Viana do Castelo, Cidade Europeia do Desporto 2023.
Thank you.
Olá, eu sou o Santiago, um jovem vianense que adora a sua cidade, o desporto e a natureza. Sou a mascote oficial de Viana do Castelo, cidade europeia do desporto. Aproveite ao máximo as condições de excelência que o Conselho oferece, seja em pavilhões ou piscinas, na rua ou nos trilhos, na montanha ou no mar. Junta-te a mim e vive da melhor forma Viana do Castelo, Cidade Europeia do Desporto 2023. Olá, eu sou o Santiago, um jovem vianense que adora a sua cidade, o desporto e a natureza. Sou a mascote oficial de Viana do Castelo, cidade europeia do desporto. Aproveite ao máximo as condições de excelência que o Conselho oferece, seja em pavilhões ou piscinas, na rua ou nos trilhos, na montanha ou no mar. Junta-te a mim e vive da melhor forma Viana do Castelo, Cidade Europeia do Desporto 2023.
Thank you.
Olá! Thank you.
Olá, eu sou o Santiago, um jovem vianense que adora a sua cidade, o desporto e a natureza. Sou a mascote oficial de Viana do Castelo, cidade europeia do desporto. Aproveita ao máximo as condições de excelência que o Conselho oferece, seja em pavilhões ou piscinas, na rua ou nos trilhos, na montanha ou no mar. Junta-te a mim e vive da melhor forma Viana do Castelo, Cidade Europeia do Desporto 2023. Olá, eu sou o Santiago, um jovem...